cara. Ah, eu tô mais. Acho que eu tô melhor se pá, viado. Peguei a 12. Peguei uma tática aqui. Tô Consegue subindo nele, ficar tô lá e subindo matar o nele. cara? Ah, e ele pegou. Morri. Matei? Ah, eu morri, pô. Ele pegou uma tática também. Tá subindo, pegou meus metros. Você tem suco? Tá com duas 12. Você tem suco? Ele vai pegar os splash. Caralho. É o close! Para voando, para voando. Ó, cara voando. Bugou, bugou. Já. É só 33. Tá porra, viado. Você matou? Aham. É o 7. Console! Peguei a punk, agora sim. 6 splash, vou levar. Tá indo. Tô quase na safe, velho. Tá, tá, perfeito. Deixa eu buildar, calma. Cuidado que tem. Nossa senhora, é. Calma, volta, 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 volta. Tinha 15 caras olhando ali. Cuidado que tá tudo madeira, velho. Se cuidou de madeira. Aí, tá suave aqui agora. Tem que pegar aqui. Rouba, rouba, rouba isso. O que é? A parede? Nossa, não sabia. Tô segurando, segurando. Boa. Tá, tô 5. Cuidado aqui. Mano, fica. Fica na mesma box, que daí se os caras usarem o martelo, pelo menos aí vai junto. 40, 30 white. Calma, calma. Vou te levar o martelo lá. Vou cair em cima dos caras. Tá. Builda de hard, eu vou. Builda de madeira não. Aí, cheguei, cheguei, cheguei. Tem cara embaixo de mim, aqui, tem cara embaixo de mim. Não, tem que subir. Roda o bairro, roda o bairro. Tá bem lag, velho. Ah, foi aqui não, foi aqui não, foi aqui não. Vem comigo aqui, vai. O cara martelou. Consegue vir comigo? Vou te martelar de novo, vem, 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 vem. Vai pra ponta aí, vai pra ponta aí. Eu vou muito longe, eu acho. Pô, não, tá suave. Tô aqui, suave, tô dentro da safe já. Vai subir lá pra cima. Comigo, comigo, comigo. Aí, cara, desce o estourei, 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 estourei. Eles saíram, eles saíram. Vem comigo, desce uma alerta também. Tá. Ah, tem splash, tem hard. Tenho. Tenho só 30. Vou martelar, vou martelar. Tá. Viado, você vai ter que vir pra mim, tá? Consigo, consigo, tô com você. Tá, tá, tá. Roda o bairro, roda o bairro. Ah, agora eu vou. Me dá madeira e toma os hard que eu tenho. Só tenho isso, tô 0 metros agora. Dropei de um pouco de madeira. Tá, tô 0 metros. Tá, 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 vem comigo agora. Olha o cara na frente aí. Calma, vem comigo, a gente tem que voltar primeiro. Tá, tá. Vou marcar pra onde ela vai voltar depois, ela. Tenta pegar o canto tá da direita. Tá. Calma, calma, calma. Tem um cara fightando aqui em cima, viado. Caiu na box. Matei, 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 matei. Aonde que tá o loot? Pega, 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 pega. Vai lá, vai lá, vai lá, pega o loot. Dá pra pegar? Peguei, peguei, peguei. Ó, pega o martelo, pega o martelo. Peguei, martelo, peguei, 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 peguei. Usa o martelo pra safe, usa o martelo pra safe. Nossa, tô perfeito, Kuga, você conseguiu vir. Cuidado, tem cara do lado, tem cara do lado. Sim, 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 sim. Ele tomou, ele tomou, tomou. Play, tomou play. Tô bem? Tem? Tem? Matei. Tá, tá, tem splash. Tô muito no play. Ai, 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 tomei muito no meio de dor. Calma, calma, tem que curar. Eu também tô bem de match. Calma, vem comigo. Ai, tomei muito. De onde você tá? Tem splash, tem splash. Tem um dois, tem um dois. Bate, bate. Estamos hard, estamos hard, metade das madeiras. Não, eu tô muito bem de match. Pega de volta a madeira. Olha pro high, Fuga. Dá pra roubar um? Esse mas sai da praga. Dá. Tem guarda? Não. Tá, a gente vai descer então pro low. Vamos jogar na low. Mas eu acho que eles estão fracos na real, mas vamos descer um pouco. É, mas você tá muito comigo, miado. Tá? Tô com você, tô grudado, velho. Vem comigo. Ative o Farzard, ative o Farzard. Parede, aqui. Né? Ativei. Aham. Aqui embaixo, ó. Aí, tá lá atrás. Ativei, ativei, ativei. Eu tô bem miado, tá? Calma, a gente tem que ir pra safe agora, Fuga. Vem comigo.
Vem pro low aqui. É o gelo! É o gelo! Mete pra mim, mete pra mim. Toma, toma, toma. Tô com 150 ainda. Aqui em cima! Aqui também, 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 abaixo, abaixo! Você? Ele saiu. Tá aqui, tá aqui. Ele vazou, ele vazou. Tá, vem comigo, o low é nosso, o low é nosso. No gelão? Aqui ó, rouba esse cara, rouba esse aqui. Deixa cortar nós não. Fightando aqui ó, comigo, comigo. Full box. Rouba, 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 roubei. Peguei splash. Tá. Bate já. Peguei um ponto de hard. Eu peguei madeira, tenho 300 madeira. Mano, bota, bota chão no chão também, só bota chão. Ah é? Não sabe. É, ué. Tamo aqui, olha, madeira. Matei, subi. Tá, é 2v1, é 2v1 na entrega. Tá, peguei mais mestre, tenho 2 splash, vamos ficar full, vem cá. Vamos ficar full. Baixo, perfeito. Subiu. Tô no high. Tomei pra caralho, nice. Vamos, close! Gelo, filho do apagão, filho da puta, mano. Mano, vou driftando e dando full box. Caralho, viado, você tá jogando muito, velho. Gelo de retardado. Mano, vai tomar no cu desse gelo, velho.